E aí pessoal, vou mostrar a você o meu erro, né? Acho que não dá pra ver. Essa ali, a ver se dá pra ver aqui. Não dá pra ver. Ali tem a engrenagem que nela lá de cá, ela tem tipo um calço, né? E esse calço tem que ficar pro lado de cá. E eu deixei pro lado de lá. Então, quando eu engatava a ré, ela pulava a engrenagem que ela tinha que ficar e encostava na outra aqui. Agora eu vou ter que fazer isso, é virar ela só. Beleza? Esse foi o meu erro. Mas de resto, graças a Deus, tá tudo ok, né? Tá tudo maravilha. Vamos continuar aí. E essa roelinha aqui, que eu fiz pra tirar ela, né? Eu tenho um alicate próprio pra ela. Eu peguei de um lado assim e prensei pra segurar um lado. Aí fica a faca pra empurrando ela, né? Até que ela saiu facilmente. Muito fácil, hein? Tá bom? Vou ter que tirar a quinta marcha, né? Então vou ter que tirar isso também. Vou ter que tirar a engrenagem. Beleza? É a primeira vez. Se não, a segunda vez. Então, mas aí. Depois outro vídeo.